Galera, é o seguinte, acabei de parar aqui, tenho boas notícias para vocês. Vocês estavam pedindo muito, ah, cadê a Renata, cadê a Renata? Galera, a Renata decidiu tá mostrando o rosto para vocês hoje, só que vai ser apenas um pedaço do rosto. Antes vou dar uma notícia, a gente acabamos de sair da clínica, tá? A Renata vai fazer a cirurgia, deu tudo certo, vai ficar muito caro, tá marcado a data já para esse dia da cirurgia. Só que antes, galera, eu preciso de uma ajuda de vocês, tá? Que a ajuda é o seguinte, o carro tá ligado, tá muito calor. Eu preciso que vocês deixem bastante comentário assim, ó. Se você que deixou o like, comenta, deixei o like, força Renata, tá? E eu preciso que vocês deixem esse like, eu preciso que vocês compartilhem esse vídeo pros seus amigos, pro pai, pra mãe. Pega o celular da mãe, da avó, do vô, pede pra eles, tá? Não pega escondido. Pede, por favor, entra no meu vídeo, nesse vídeo de agora, e clica no like, tá? Deixa seu joinha, que quanto mais visualizações, mais o YouTube vai poder pagar esse vídeo. Por quê? Esse dinheiro desse vídeo que eu estou gravando agora, que a Renata resolveu mostrar o rosto dela para vocês, ela vai mostrar metade do rosto para vocês, será destinado à cirurgia dela. Ah, Rodolfo, mas ela não tá rica, ela não tem dinheiro. Galera, a Renata investiu praticamente todo o dinheiro dela no lugar onde ela vai morar, tá? E um pedaço do dinheiro foi para cirurgia e faltou uma outra parte que eu vou pagar do meu bolso. Então, para isso, eu preciso da ajuda de vocês. Eu não quero dinheiro de vocês, que vocês fazem Pix, nada disso. Não quero. Eu não sou youtuber de ficar pedindo dinheiro, tá? Só se fosse uma ocasião muito extrema de vida ou morte. Mas como eu sei que é uma coisa mais tranquila, mas mesmo uma coisa, mesmo assim tem risco de dar errado, eu tô pedindo a ajuda de vocês para deixar o like, seu comentário, vocês ajudar, compartilhar o vídeo pros seus amigos, pra família. Esse vídeo agora, tá? Que quanto mais visualização ele dá, mais eu vou receber por ele. Esse dinheiro vai ser aplicado todo no rosto da Renata. Esse dinheiro vai ser pago tudo pra clínica que vai estar fazendo a cirurgia dela, tá? Galera, ela tem... Eu vou contar o que ela tem aqui desse lado de cá. A Renata, eu tive o que fazer... não sei como, né, Renata? Porque... A Renata sabe o que eu tive que fazer para ela mostrar. Ela resolveu mostrar para vocês. Vocês estão muito curiosos para ver pelo menos um pedaço do rosto dela, tá? E ela não queria, porque ela tem vergonha, porque ela sofreu muito com isso. Muitas pessoas chamando ela de aberração. E o passado dela lembra... Isso lembra o passado dela. Então ela vai mostrar para vocês um pedacinho. E deu tudo certo. A clínica deu tudo certo. Vai ser tudo bem pago. Só que eu preciso de uma parte do dinheiro, que eu tenho certeza que esse vídeo ajudará a gente. Então ele precisa ter muito like, mano. Mais de 20 mil likes aí e muita visualização, tá? Eu tô abrindo meu coração pra vocês, que agora vocês vão me ajudar com isso. Não é dando dinheiro do bolso de vocês, mas sim deixando o like, o seu comentário e compartilhando o vídeo pros amigos, pedindo pra estar se inscrevendo, porque a Renata vai mostrar seu rosto agora e a Renata vai mostrar o seu rosto quando acabar a cirurgia também. Fechou? Renata, você tem certeza? Tenho. Tá preparada mesmo? Tô. Tá. Então é isso, galera. No 3 a gente vai... Vocês vão ver. Não se assustem, tá? Ela tem uma casca no rosto. Que é uma casca que tem que ser removida cirurgicamente, tá? Porque se ela arranca essa casca, o rosto dela fica na carne viva. E onde ela acaba sofrendo. É uma coisa bem, bem... Nem eu sei falar pra vocês, tá? Nem eu sei, porque a gente que somos de fora, vocês vão falar, meu Deus, que isso? Nossa! Vocês vão ficar tipo assim, só que a Renata já tá preparada pra tudo, né, Renata? Tô. Então tá bom. Então, galera, vou contar até 3, vocês vão ver o rosto da Renata pela primeira vez, só um pedacinho, tá? É da cor da pele dela, a casca, tem umas coisas brancas que são, tipo, acredito eu, que são tipo meio que a gordura do rosto, do corpo, tá? Nada, não é nada demais. Mas vocês vão conseguir ver nesse exato momento, fechou? No 3. 1, 2, 3. Olha, como vocês podem ver. Baixa o rosto, Renata. Aqui assim, ó. Isso. Pode ver, ó. Ela tem uma casca, galera, ó. Aqui essas partes brancas. As partes brancas são as gorduras que tem no corpo, tá? E vocês estão vendo, ela é uma pessoa muito bonita. Graças a Deus ela nasceu com uma beleza muito bonita mesmo. E é só ela fazer essa cirurgia que vai dar tudo certo, né, Renata? Sim. Então, como vocês podem ver, eu vou relar bem devagarzinho, ó. É uma casca que ela sente, tá? Um pouco de dor.
E pode ver que vai lá atrás perto da orelha, aí o cabelo gruda, ela sofre bastante com isso, tá? É uma casca, isso vai ser tirado tudo cirurgicamente, tá? E esse é o rosto da Renata, galera. Como muitos vocês estão pediram vendo. Pra ver. Tá aí, né, Renata? Esse é hoje o rosto estou dela. Estou mostrando. Sim. E ajuda a gente aí, galera. Renata, pede pra eles, galera, deixa o like, ajuda, deixa o gente, comentário, força, Renata. E deixa bastante like aí pra tá ajudando a gente. Esse dinheiro será feito, todo o dinheiro desse vídeo irá pra ajudar na cirurgia, né? Sim. Então, tipo, pro lado de lá é bem mais tranquilo, só que ela tá mostrando a parte que o rosto é bem mais... É a parte que o povo mais pediu, né, Rodolfo? Sim, é a mais crítica, né? É. Pode ver que aqui até aqui em cima, ó, até aqui pra cima, tudo aqui é casca, tudo casca, e se tira, fica na carne viva, acaba saindo um pouco de, você sabe o quê? É como se fosse um machucado que você fosse tirar a casca. É isso. Aí por isso que a Renata sofreu muito com o pessoal chamando ela de aberração. Tá? Então, meus amigos, eu mostrei o vídeo da Renata, vocês queriam que ela mostrasse, tá? Tá tranquila, Renata? Tô. Tá tranquila? Tô. Só que não será todos os vídeos que a gente vai estar mostrando, tá? Porque, tipo assim, tem vídeo que ela tem que deixar a cabeça baixa, ela passa um creme, um produto que foi receitado por um médico que ela não usava. Quando a gente encontrou ela naquela época, ela não usava. Então a gente foi no médico, nessa clínica, eles receitaram um creme pra passar, até ela já passou, por isso que tá meio úmido o rosto dela. Que é pra quê? Pra não ter rachaduras aqui, pra ficar, né, as feridas, tá? O que a gente mostrou mais agora mesmo, né, Rodolfo? Porque eles estavam pedindo bastante, né, pra gente. Vocês estavam perturbando bastante. Então você estava pedindo muito, galera. Então tá aí, mostramos o rosto da Renata. Como vocês podem ver mais uma vez, estão vendo... Tá? Ah, mostra tudo bonitinho. Galera, a gente já mostrou tudo. É isso, essa aqui é a parte mais crítica. Pro lado de lá é mais liso. É uma parte mais lisa. Tá? Tipo, tem um pouco, mas não muito. Aqui já é a parte crítica. Então, tipo, ela se sentiu de mostrar isso. Então, espero que vocês respeitem. Deu o que fazer pra ela mostrar isso, porque vocês pediram demais. E eu falei, Renata, vamos mostrar. E vamos usar todo o dinheiro do vídeo pra colocar para pagar a clínica para fazer a sua cirurgia. Acredito eu que o próximo vídeo a gente vai estar mostrando ela parecendo uma múmia, né? Que isso vai dos procedimentos, né? E eu quero que vocês torçam aqui na cirurgia dê tudo certo para ela, tá? É, gente, desejo boa sorte para mim. É isso, tá? E pelo amor de Deus, galera, eu e a Renata, a gente não tem nada, tá? A gente apenas somos amigos. Ela está dormindo no fundo da minha casa. Minha mãe está cuidando dela devagar. A gente está fazendo o que a gente pode. Logo, logo, a Renata fazendo a cirurgia, tudo, ela vai poder ir embora para seu local, onde ela comprou, e continuar vivendo a sua vida. E é isso, galera. É uma coisa que aconteceu do nada. E pode ver que a gente lavou a roupa, tá? É. Ela tá com a roupa lavada, tá bom? A gente lavou, só que como encardiu bem. E também ela vai aceitar comprar outro vestido, mas bem parecido, né, Nath? Pô. Então, tipo, tá mudando bastante coisa que tá acontecendo. Aí vem uma transformação completa. E é isso. E esse é o rosto da Renata, galera. Beleza? Vou deixar esse vídeo por aqui. Então deixa seu like, deixa seu comentário, ajuda nós. Faz que esse vídeo chegue a 20 mil likes. Pede o celular do vô, pede o celular da mãe, do pai, do irmão. Entra no vídeo, deixa seu like e comenta. Deixei o like, força, Renata. Que a gente vai dar tudo certo, beleza? Vou deixar esse vídeo por aqui, meus amigos. Bora. Renata tá com a data da cirurgia marcada, vai dar tudo certo. E bora, galera. Bora aqui. Que isso aconteceu, tipo, tudo aconteceu, graças a Deus, na hora certa, com a pessoa certa. E o tanto de coisa que a gente passou pra Renata estar junto comigo hoje, dando tudo certo na bastante vida dela, né? Então é isso, meus amigos, até o próximo vídeo, fui!